Michigan, Cidade de Deus. Capítulo 7, no livro 3, tomo 2, de Santa Maria Ágreda. Celebra o Altíssimo novo desposório com a Princesa do Céu, a fim de prepará-la para as bodas da Encarnação. A encarnação, a maior de todas as obras divinas. Grandes são as obras do Altíssimo, conforme Salmo 110, 2, porque todas foram e são feitas com plenitude de ciência e bondade, justiça e medida, conforme Sabedoria 11, 21. Nenhuma é incompleta, inútil, defeituosa, supérflua e vã. Todas são primorosas e magníficas como o Senhor, que segundo a medida de sua vontade as quis fazer e conservar do modo mais conveniente para dela ser conhecido e glorificado, fora do mistério da encarnação. Porém, todas as obras de Deus adiestra, ainda que sejam grandes, estupendas e mais admiráveis que compreensíveis, não passam de pequenina centelha, projetada do imenso abismo da divindade. Somente o inefável sacramento de Deus, fazer-se homem passível e mortal, pode ser chamado obra-prima do infinito poder e sabedoria, aquela que excede sem comparação as suas demais obras e maravilhas. Neste mistério, não foi comunicado aos homens apenas uma faísca da divindade, mas todo aquele vulcão de imenso incêndio que se uniu com indissolúvel e eterna aliança à nossa natureza humana e terrena. A grandeza de Maria foi proporcionada à dignidade de Mãe de Deus. Se esta sagrada maravilha do Rei deve ser medida por sua mesma grandeza, era consequente que a mulher em cujo seio tomaria forma de homem fosse perfeita e adornada de todas as riquezas. Deveria ter todos os dons e graças possíveis, com tal plenitude que nenhuma fosse-lhe incompleta ou defeituosa. Sendo isto totalmente racional e conveniente à grandeza do Onipotente, assim ele o realizou em Maria Santíssima, melhor do que o Assuero com a sua graciosa Esther, quando quis elevá-la ao trono de sua grandeza em Esther 2:9.
preparou o Altíssimo, Nossa Rainha Maria, com favores, privilégios e dons jamais imaginados por qualquer criatura humana. Quando ela surgiu à vista dos cortesãos desde grande rei imortal dos séculos, Timóteo 1,17, todos louvaram o poder divino que, ao escolher Maria, essa mulher para sua mãe, pôde e soube torná-la digna de o receber por filho. Visão e graças do sétimo dia. Chegou então o sétimo dia, próximo a este mistério, e à mesma hora que nos anteriores, a Divina Senhora foi chamada e elevada espiritualmente, com certa diferença dos dias precedentes. Neste, ela foi levada corporalmente pelos santos anjos ao céu, ficando um deles em seu lugar, representando-a com corpo aparente. Chegada ao Supremo Céu, ela viu a divindade com visão abstrativa, como nos outros dias, mas sempre com nova e mais intensa luz e mistérios mais profundos que aquela vontade sabe e pode esconder ou revelar. Ouviu uma voz que saía do trono real lhe dizendo: "Tem esposa e pomba escolhida, nossa graciosa e amada, que achaste graça aos nossos olhos, eleita entre milhares, vem para novamente seres recebida por nossa única esposa. Para isto, queremos te conferir o ornato e formosura dignos de nossos desejos." Atitude e humildade da Virgem. Estas palavras, a humilíssima entre as humildes abateu-se e aniquilou-se na presença do Altíssimo. Além de quanto possa compreender a humana capacidade, ela toda entregue ao divino beneplácito, com aprazível retraimento, respondeu: "Aqui estou, Senhor, o pó e vil vermezinho, vossa pobre escrava, para que nela se cumpra o vosso maior agrado. Servi-vos desta humilde instrumento, para vosso querer, governai-me com a vossa destra." Mandou o Altíssimo aos serafins mais excelentes em dignidade, próximos do trono, que assistissem àquela mulher. Acompanhados por outros, colocaram-se em forma visível ao pé do trono onde se encontrava Maria Santíssima, mais inflamada do divino amor que todos eles. Sentimento dos anjos. Era espetáculo de nova admiração e júbilo para todos os espíritos angélicos ver naquele lugar jamais pisado por qualquer pé humano, uma humilde donzela, consagrada à sua rainha, mais próxima a Deus que todas as demais criaturas, viam no céu tão apreciada e considerada aquela mulher, conforme Provérbios 31:10, que o mundo desprezava por desconhecê-la, viam o penhor e princípio da elevação da natureza humana acima dos coros celestiais e já estabelecida entre eles. Oh, que santa e doce inveja poderia causar esta peregrina maravilha aos antigos cortesãos da celeste Jerusalém. Que conceitos formaria para louvar seu autor? Que afetos de humildade repetiriam, sujeitando os seus elevados entendimentos à vontade e ordenação divina? Reconheceriam ser justo e santo que ele elevasse os humildes e favorecesse a humana humildade, dando-lhe preferência à angélica. Maria recebe a graça no mais alto grau. Estando os moradores do céu nesta digna admiração, a Santíssima Trindade, a nosso modo de entender, conferia consigo mesma quão agradável era aos seus olhos a princesa Maria. Correspondera perfeitamente, inteiramente, aos benefícios e dons que lhe foram confiados. Mediante eles havia conquistado a glória que adequadamente fazia reverter na do Senhor. E não tinha nada, nenhum defeito ou impedimento para receber a dignidade de mãe do Verbo, esposa do Deus Altíssimo, para o qual foi destinada. Determinaram-se as três divinas pessoas acrescentar-lhe ainda o supremo grau de graça e amizade com Deus, grau que nenhuma outra criatura tivera nem teria jamais.
Naquele momento, então, conferiram-lhe mais graça do que possuíam todas as demais criaturas reunidas, tanto no céu como na terra. Vendo realizada a suprema santidade que para Maria ideara e concebera sua mente divina, grande foi por ela seu agrado e complacência. A manifestação visível da santidade de Maria. Correspondente a esta santidade, em testemunho da benevolência com que o Senhor lhe comunicava novas influências de sua divina natureza, mandou que Maria fosse visivelmente ornada de veste e joias misteriosas, significando os dons interiores, graças e privilégios que lhe outorgava como rainha e esposa. Não obstante este ornato e desposório lhe terem sido concedidos outras vezes, como foram e foi apresentada no templo, nesta ocasião, foram acompanhados de novas excelências e admiração, porque constituíam a preparação próxima para o milagre da encarnação. A túnica, símbolo de sua pureza e graça. Por ordem divina, os serafins vestiram Maria com uma ampla túnica, símbolo de sua pureza e graça. Era de tão singular alvura e refulgente beleza que se só um de seus raios luminosos brilhasse no mundo, daria maior claridade do que todas as estrelas juntas, mesmo que estas fossem outros tantos sóis, comparada com a sua luz que conhecemos. Pareceria obscuridade. Enquanto era assim vestida pelos serafins, recebeu do Altíssimo profunda inteligência que aquela graça lhe ocasionava a obrigação de corresponder a Deus com a fidelidade, o amor e o excelente e o elevado modo de praticar tudo quanto compreendia. Somente não lhe era revelada a intenção do Senhor tomar carne em seu seio virginal. Tudo mais, Nossa Senhora compreendia e por tudo se humilhava com indizível prudência, pedindo auxílio divino para corresponder a tais benefícios e favores. O cinto, símbolo do temor de Deus. Colocaram-lhe os serafins sobre a veste um cinto, símbolo do santo temor que lhe era infundido, riquíssimo, feito de pedras diversas, extremamente refulgentes, que muito a embelezaram. E ao mesmo tempo foi a divina princesa iluminada pela fonte de luz em cuja presença se encontrava para altamente entender as razões pelas quais Deus deve ser temido por toda a criatura. Com este dom do temor do Senhor ficou convenientemente cingida e preparada como era necessária a pura criatura, que tão familiarmente trataria e conversaria com o Criador, sendo verdadeira mãe sua. Os cabelos, o diadema e as sandálias. Em seguida, conheceu que ornavam com formosos longos cabelos mais brilhantes que o ouro refulgente, presos por rico diadema. Com este ornato, lhe era concedido que todos os seus pensamentos durassem durante toda a vida, fossem sempre elevados e divinos, inflamados em sublime caridade significada pelo ouro. Ao mesmo tempo, foram-lhe infundidos novos hábitos de sabedoria e ciência claríssima, para que estes cabelos fossem graciosamente reunidos e presos por inexplicável participação na ciência e sabedoria do mesmo Deus. Deram-lhe por sandálias a graça de que todos os seus passos e movimentos fossem formosíssimos, dirigidos sempre para os mais altos e santos fins da glória do Altíssimo. Prenderam-lhe este calçado com especial graça de solicitude e diligência no agir para com Deus e com o próximo. Assim sucedeu quando apressadamente foi visitar Santa Isabel e São João. Deste modo, os passos desta filha do príncipe tornaram-se formosíssimos. Pulseiras, anéis e colar. Adornaram-na com pulseiras, infundindo-lhe nova magnanimidade para grandes obras pela participação do atributo da magnificência. Assim, sempre aplicava suas mãos em coisas árduas. Embelezaram-lhe os dedos com anéis, novos dons do Espírito Santo, para que nas pequenas ações, em coisas de menor importância, agisse de modo superior, com intenções e circunstâncias que as tornavam todas admiráveis e grandiosas.
Acrescentaram-lhe um colar de inestimáveis e brilhantes pedras preciosas. Dele pendia um conjunto de 3 pedras mais excelentes, as virtudes da fé, esperança e caridade, correspondentes às 3 divinas pessoas. Por este ornato, renovaram-lhe os hábitos deste nobilíssimo ornato. Nobilíssimas virtudes, conforme deveria exercitá-las nos mistérios da encarnação e redenção. As arrecadas. Colocaram-lhe nas orelhas as arrecadas de ouro, salpicadas de prata, preparando seus ouvidos para a embaixada que em breve receberia do Santo Arcanjo Gabriel. Foi-lhe dada especial ciência para ouvir com atenção e responder discretamente com argumentos prudentíssimos e agradáveis à divina vontade. Do metal sonoro e puro da prata de sua candura ressoaria aos ouvidos do Senhor e ficariam gravados em seu peito divino aquelas superadas e santas palavras: Fiat mihi secundum verbum tum, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Conforme Lucas 1:38, o Fiat Mihi de Maria. O ornato de sua túnica. Semearam sua veste de cifras em relevo, semelhante a bordados de finíssimos matices de ouro. Algumas diziam Maria, Mãe de Deus, e outras Maria, Virgem, Mãe. Por então não lhe foram revelados estes misteriosos dísticos, mas somente aos santos anjos. Os matices eram os excelentes hábitos de todas as eminentes virtudes de seus atos correspondentes, ultrapassando tudo quanto têm praticado as criaturas inteligentes. Para cumprimento de toda esta beleza, deram-lhe qual água perfumada para banhar o rosto. Muitas iluminações e resplendores que a proximidade e participação do infinito ser e perfeições de Deus refletiam nesta divina senhora. Convinha que para recebê-lo real e verdadeiramente seu ventre virginal o houvesse recebido por graça no sumo grau possível a pura criatura. Impossível explicar a santidade da Virgem. Com este adorno e beleza, ficou nossa princesa Maria tão encantadora e cativante que o Supremo Rei pôde cobiçá-la, pelo que em outros lugares tenho tido dito de suas virtudes, e pelo que será forçoso repetir nesta história. Não me detenho mais em explicar este adorno, que foi superior pelas suas circunstâncias e efeitos mais divinos. Tudo cabe no poder divino e no imenso campo da perfeição e santidade, onde sempre fica muito que acrescentar e entender. Aproximando-nos deste mar de Maria Puríssima, ficamos sempre muito à margem de sua grandeza, e meu entendimento sempre permanece repleto de conceitos que não consigo traduzir. Doutrina que me deu a Maria, a Rainha do Santíssima. Deus deseja agraciar as almas. Minha filha, as ocultas oficinas e recâmeras do Altíssimo são de Rei Divino e Senhor Onipotente. Sem medida e sem número são as ricas joias que nelas guarda para compor o adorno de suas esposas escolhidas. Assim como enriqueceu minha alma, poderia fazer com outras inumeráveis e sempre lhe sobraria infinitude. Ainda que a nenhuma criatura dará tanto quanto deu a mim, não será por não poder ou não querer, mas sim porque nenhuma se disporá para a graça como eu. Apesar disso, com muitas, o Todo-Poderoso é liberalíssimo e as enriquece grandemente por terem menos impedimento e mais disposição que outras. Disposições para elevar-se na graça. Desejo, caríssima, que não oponhas obstáculo ao amor do Senhor por ti. Quero que te disponha a receber os dons, as joias, com que te quer preparar e te fazer digna de seu tálamo de esposo. Saiba que todas as almas recebem dele este ornato de sua amizade e graça, mas cada qual no grau que é capaz. Se desejas chegar aos mais elevados graus desta perfeição e ser digna da presença de teu Senhor e esposo, procura crescer e ser forte no amor, que aumenta na medida da renúncia e mortificação.
Esquece e deixa todas as coisas terrenas, extingue a inclinação por ti mesma e pelas coisas visíveis, lava-te frequentemente no sangue de Cristo, teu Redentor, renovando a amorosa dor da contrição de tuas culpas. Deste modo, encontrarás graça aos seus olhos. Ele cobiçará a tua beleza e teu adorno será cheio de perfeição e pureza. Gratidão e humildade. Como foste pelo Senhor tão distinguida nestes favores, é razão que sejas mais agradecida que muitas gerações, louvando e agradecendo-o incessantemente pelo que contigo se dignou realizar. Se o vício da ingratidão é tão repreensível nas criaturas que devem menos e que terrenas e grosseiras desprezam e esquecem os benefícios do Senhor, maior será esta vilania em ti. Não te enganes com pretexto de humildade, porque há muita diferença entre humildade agradecida e ingratidão erradamente humilhada. Deves lembrar que muitas vezes o Senhor fez grandes favores indignos para manifestar sua bondosa grandeza e para que ninguém se exalte por causa deles. O conhecimento da própria indignidade serve de contrapeso e antídoto contra o veneno da presunção. Isto não deve impedir a gratidão e o reconhecimento que de todo o dom perfeito pertence e desce do Pai das Luzes. Reconhecimento que todo dom perfeito pertence e desce do Pai das Luzes, e por si mesma a criatura nunca os pode merecer. Se tudo lhe é dado unicamente pela bondade divina, deve penetrar-se toda de gratidão. Capítulo 8. É atendida a súplica que nossa grande rainha faz diante do Senhor para a realização do mistério da encarnação e da redenção humana. Maria será mãe do Verbo e medianeira da redenção dos homens. Encontrava-se a divina princesa Maria Santíssima tão cheia de graça e beleza e o coração de Deus tão ferido por seus ternos afetos que, por fim, ou obrigaram a voar do seio do Eterno Pai ao tálamo de seu virginal seio. Assim rompeu com aquela prolongada rêmora, que por mais de 5.000 anos o detinha de vir ao mundo. Como esta nova maravilha deveria se executar com plenitude de sabedoria e equidade, o Senhor a dispôs de tal modo que a princesa do céu viesse a ser digna mãe do Verbo manado e ao mesmo tempo eficaz medianeira de sua vinda, muito mais do que Esther o foi do resgate de seu povo. Ardia no coração de Maria Santíssima o fogo que Deus lhe acendera, pedindo-lhe sem cessar a salvação para a linhagem humana. Ao mesmo tempo, retraía-se a humilíssima senhora, sabendo que pelo pecado de Adão estava promulgada para os mortais sentença de morte e eterna privação da presença de Deus. Sua amorosa e humilde oração pedindo a encarnação. O amor e a humildade travavam divina luta no puríssimo coração de Maria, que com amorosos e humildes afetos repetia muitas vezes: ó, quem pudera conseguir o remédio para meus irmãos? Ó, quem tirará do seio do Pai o seu unigênito para o transportar à nossa mortalidade? Ó, quem o obrigará a dar sua natureza aquele ósculo de sua boca, pedido pela esposa? Mas como podemos nós pedir isso, filhos e descendentes do malfeitor que cometeu a culpa? Como poderemos atrair aquele que nossos pais afastaram tanto? Ó, amor meu, tomara ver-vos aos peitos de vossa mãe a natureza. Ó, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, se descesses inclinando vossos céus e iluminando os que vivem assentados nas trevas, se apaziguasses vosso Pai e se o soberbo Amã, nosso inimigo demônio, fosse derrubado por vosso divino braço, o vosso unigênito, quem será a medianeira para tirar com a tenaz de ouro do altar celestial aquela brasa da divindade, como serafim de que nos fala o vosso profeta, para purificar o mundo? Resposta divina. No oitavo dia dos que vou descrevendo, estava Maria Santíssima fazendo esta oração, quando à meia-noite, arrebatada em Deus, ouvi-o responder: vem, minha pomba,
esposa escolhida, que não estás dentro da lei comum. És isenta do pecado e livre de seus efeitos. Desde o instante de tua conceição, quando te dei o ser, desviei de ti a vara de minha justiça e aproximei-a de meu colo e de minha grande clemência, para que não te atingisse o geral edito do pecado. Venha a mim e não desfaleça por humildade e conhecimento de tua natureza. Eu levanto ao humilde e encho de riquezas o pobre. Estou contigo e minha liberal misericórdia ser-te-á benigna. A admiração dos anjos. Intelectualmente ouvia estas palavras nossa rainha e compreendeu que era levada corporalmente ao céu, como no dia precedente pelos anjos, ficando em seu lugar um de sua guarda. Subiu novamente à presença do Altíssimo, tão rica dos tesouros de sua graça, tão próspera e tão formosa que, especialmente nesta ocasião, admirados diziam entre si os soberanos espíritos, louvando ao Altíssimo. Quem é esta que sobe do deserto tão inebriada de delícias? Quem é esta que se apoia em seu amado e o cativa para levá-lo consigo à vida terrena? Quem é esta que se levanta como aurora, mais formosa que a lua, singular como o sol? Quem sobe tão refulgente da terra mergulhada em trevas, como sendo de natureza tão frágil e tão forte e corajosa? Como é tão poderosa até querer vencer o Onipotente? E como, estando o céu fechado aos filhos de Adão, é franqueado para essa singular mulher, sendo ela de sua mesma descendência? O amor de Deus por Maria. Recebeu o Altíssimo em sua presença a sua eleita e única esposa, Maria Santíssima, embora não tenha sido por visão intuitiva da divindade, mas só abstrativa, foi acompanhada de incomparáveis graças de iluminações e purificações que o Senhor lhe reservara para este dia. Tão divinas foram estas disposições que, a nosso modo de entender, o próprio Deus se admirou apreciando a obra do seu poderoso braço. Como que, enamorado por ela, lhe disse: revertere, revertere, sunamitis uti intuamirti. Cântico 6:12. Minha perfeitíssima esposa, minha pomba e amiga, agradável a meus olhos, volta-te para nós te contemplarmos e nos deleitarmos em tua formosura. Não me arrependo de ter criado um homem, alegro-me de sua formação, porque tu dele nasceste. Vejam, meus espíritos celestiais, quão merecidamente quis e quero escolher-te por esposa minha e rainha de todas as minhas criaturas. Conheçam com tanto quanta razão me deleito em seu tálamo, onde meu unigênito será mais glorificado depois da glória que possui em mim. Entendam todos que se com justiça repudiei Eva, a primeira rainha da terra, por causa de sua desobediência, elevo-te à suprema dignidade, mostrando-me poderoso e magnífico para com tua profunda humildade. Os anjos reconhecem Maria por sua senhora. Este foi o dia de maior júbilo e gozo ascendental para os anjos do que qualquer outro desde a criação, quando a Beatíssima Trindade escolheu e declarou sua esposa, Mãe do Verbo Eterno, por Rainha e Senhora de todas as criaturas. Os espíritos celestiais a reconheceram por superior à Senhora, entoando maravilhosos hinos de glória e louvor ao Senhor. Nestes admiráveis mistérios encontrava-se a Divina Rainha, Maria, absorta no abismo da divindade e na luz de suas infinitas perfeições. Assim dispunha o Senhor para que ela não notasse o que ia acontecendo e ignorasse, até o tempo oportuno, o mistério de sua escolha para a mãe do unigênito de Deus. Com nação alguma, jamais fez o Senhor tais coisas. Nem com qualquer outra criatura se mostrou tão magnífico e poderoso como com Maria Santíssima neste dia. Maria suplica a vinda do Messias. Disse-lhe ainda o Altíssimo com extrema benevolência: minha esposa eleita, já que achaste graça aos meus olhos, pede-me sem receio o que desejas, e asseguro-te como Deus veríssimo e Rei poderoso, que não desprezarei tuas súplicas, nem negarei o que pedires. Humilhou-se profundamente nossa grande princesa, e sob a real palavra do Senhor, levantou-se com inabalável confiança e respondeu:
Senhor Deus e Deus Altíssimo, se encontrei graça aos vossos olhos, apesar de ser pó e cinza, falarei e derramarei meu coração em vossa real presença, garantindo-lhe novamente sua majestade na presença dos cortesãos celestes, que lhe daria tudo o que pedisse, ainda que fosse parte do seu reino. Não vos peço, respondeu Maria Puríssima, parte de vosso reino para mim, mas peço o todo inteiro para os homens, meus irmãos. Peço, Altíssimo e Poderoso Rei, envieis por vossa imensa piedade, vosso unigênito e nosso Redentor para satisfazer os pecados do mundo. Alcance vosso povo a liberdade que deseja. Fique satisfeita a vossa justiça. Proclame-se a paz na terra para os homens e lhe seja franqueada a entrada no céu. Fechado por suas culpas. Veja toda a carne a vossa salvação. Deem-se a paz e a justiça aquele estreito abraço e ósculo que Davi desejava. Tenhamos nós, os mortais, mestre, guia, redentor, chefe, a conviver conosco. Chegue finalmente, meu Deus, o dia que prometeste. Cumpram-se vossas palavras e venha nosso Messias por tantos séculos desejado. Estes são os meus ardentes anelos que a dignação de vossa infinita clemência me animou a transformar em rogos. Deus promete para a breve encarnação. O Altíssimo Senhor, que inspirava as súplicas de sua amada esposa para se ver obrigado a atendê-las, recebeu-as benignamente. E respondeu com singular clemência: Teus rogos são agradáveis à minha vontade. Faça-se como pedes. Quero minha filha e esposa, o mesmo que tu. Em confirmação desta verdade, com minha palavra, te prometo que brevemente meu unigênito descerá à terra e se vestirá da natureza humana, realizando-te os teus desejos. Alegria e gratidão de Maria. Com a segurança da divina palavra, sentiu nossa grande princesa em seu interior nova luz e certeza de que chegava o fim, aquela prolongada noite do pecado e das antigas leis, achando-se próxima à nova claridade da redenção humana. E como sobre ela se refletiam tão próximos e intensos os raios do sol da justiça que em breve nasceria de seu seio. Mostrava-se como belíssima aurora, abrasada e refulgente pelo arrebol, digo assim da divindade, toda transformada em Deus e desfeita em afetos de amor e gratidão pelo benefício da próxima redenção. Dava incessantes louvores ao Senhor em seu nome e no de todos os mortais. Nestes atos passou aquele dia depois que os anjos a trouxeram de volta à terra. Lamento-me sempre de minha ignorância e incapacidade para explicar arcanos tão elevados. Se os doutos e grandes letrados não poderão fazer adequadamente, como conseguirá uma pobre e vil mulher? Supra minha ignorância à luz da piedade cristã e a obediência sirva de desculpa à minha ousadia. Doutrina que me deu a Rainha Maria Santíssima. Gratidão e correspondência às graças divinas. Minha filha caríssima, quão distante estão da sabedoria mundana as admiráveis obras que o poder divino comigo realizou, preparando a encarnação do Verbo Eterno em meu seio. A carne e o sangue não os podem perscrutar, nem sequer os anjos os mais elevados serafins, por si mesmo poderiam conhecer mistérios tão ocultos e acima da ordem da graça comum das demais criaturas. Tu, minha amiga, louva ao Senhor por eles, com incessante amor e agradecimento. Não sejas remissa para compreender a grandeza de seu divino amor e o muito que faz por seus íntimos amigos, desejando levantá-los do pó e enriquecê-los por muitos modos. Se aprofundares esta verdade, ela te incitará à gratidão e a realizar grandes coisas dignas de fiel esposa e filha. Deus ama as almas generosas. Para te dispores e animares, advirto que as suas escolhidas, diz o Senhor muitas vezes aquelas palavras: volta-te, volta-te para que nós te contemplemos, conforme Cântico 6:12. Tanto se agrada em ver nossos seus dons nas almas que escolhe para suas delícias,
que nela se compraz incomparavelmente mais do que o Pai a contemplar muitas vezes com carinho o Filho único cheio de graça e beleza, ou mais do que um rei admirando bela cidade que conquistou, ou do que o artista deleitando-se em sua obra-prima, ou do que alguém alegrando-se com um amigo que muito ama. À medida que as almas se dispõem e progridem, aumentam também os favores e benevolência do Senhor. Se os mortais que gozam da luz da fé conseguissem compreender isso somente por este prazer do Altíssimo, deveriam não apenas evitar o pecado, mas realizar grandes obras e até dar a vida para servir e amar a quem é tão liberal em recompensar, tornar feliz e beneficiar. Maria agradou a Deus mais do que todas as criaturas. Quando nesse oitavo dia que descreveste, o Senhor do céu me disse aquelas palavras: volta-te para que os espíritos celestes me contemplassem, foi grande, muito grande o prazer de sua majestade, que excedeu ao agrado e complacência que lhe causaram todas as almas santas chegadas ao supremo grau de perfeição. Sua benevolência comprazeu-se mais em mim do que em todos os apóstolos, mártires, confessores, virgens e demais santos. Neste agrado e aceitação do Altíssimo, redundaram tantas moções de graças e participação da divindade para meu espírito, que não podes compreender nem explicar perfeitamente em teu estado de criatura mortal. Não obstante, revelo-te este misterioso segredo para louvares a Deus. Esforça-te para, em meu nome e em meu lugar, enquanto te durar o desterro da pátria, estenderes e empregares teu braço em realizar grandes coisas. Assim darás ao Senhor o agrado que de ti deseja, agrado que deves sempre ter em vista, para alcançar suas graças e pedi-las com perfeita caridade para ti e ao próximo.